pessoal. Não estou trabalhando. Vem aí o dono da casa. Cadê você? Tá aí? Você que é inscrito no canal, onde você está? Apareça, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações aí. Verifique se o seu sininho das notificações está acionado aí, ativado. Porque eu acho que o YouTube não está avisando meus inscritos. De repente você é um desses. Ativa aí o sininho para você ver mais vídeos como esse. A rotina aqui em casa agora que eu estou parado, quer dizer, agora que eu não estou trabalhando e preciso ajudar aqui em casa. Vamos lá. E aí, cadê você? Tá aí? Segue o vídeo aí. Eu vou cozinhar. Thank you.
Oi, e. Vai provar da salsicha. Tá? Você já pegaram? Vai trabalhar essa vida de vídeo. Meio que é bom. Como que será que eu faço? Eu pego um pão, aí depois eu pego os fatos aqui no pote ou coloco os dois TV vermelho no pão? Vermelho no pão, né? Cozidinho aí, ó.